O extraordinário já aconteceu aonde você pediu. O que você pediu já aconteceu, já está dentro de você. Deus já respondeu. Agora você só vai ver no decorrer dos dias. Amém? E vai voltar para contar o testemunho. Porque você já vai descer aqui, meu Deus. Eu já estou me preparando para a próxima fogueira santa.